Nos últimos 13 anos, o Brasil criou, efetivamente implementou uma estratégia nacional de combate à corrupção e lavagem de dinheiro, a chamada ENCLA. Hoje, um fórum articulado para formulação e implementação de políticas públicas nessa área contém 60 instituições públicas destinadas, dedicadas a enfrentar a corrupção, enfrentar a lavagem de dinheiro. O que hoje nós assinamos é a demonstração clara de como um trabalho estruturante, como um trabalho articulado de instituições públicas pode ter efeito. Hoje, nós incluímos mais 4 laboratórios numa rede que já alcança 49 laboratórios de tecnologia para enfrentar crimes no país. Isso é a demonstração evidente, clara, de que se a gente trabalhar em conjunto, se a gente trabalhar de forma articulada, se a gente fortalecer as instituições, transformar o Estado num Estado mais transparente e mudar as leis brasileiras, nós somos capazes, sim, de mudar o patamar de enfrentamento à corrupção e à lavagem de dinheiro no país. Ter uma rede em todos os estados brasileiros de laboratórios de tecnologia é a fronteira do enfrentamento a esses crimes. O uso de tecnologia e o uso de tecnologia de maneira articulada.